que aqui tem uma montoeira de serviço pro senhor. Oh, que bom! E o mais importante de tudo, gente. Padre Pelágio atendeu 125 pessoas que estavam doentes. Graças a Deus! Que isso, cara? Deus não pode estar falando de jeito comigo, não, ai. Deus não tá falando com você. Deus tá falando para o padre que o seu caso não tem cura. Toma, minha filha. Já vi seu pé. Dá um beijo no texto aqui. Vai, Deus. Juízo! Eu poderia sair aqui fora? Nossa senhora, tá acabando o mundo em Trindade? Não dá pra esperar um pouquinho, padre, terminar o serviço aqui no privada? Que esse padre do inferno tá fazendo aqui? Só tá aqui, seu padre do inferno! Eu vou acabar te furando! Calma! Que não tem mulher que aguenta um homem que só bebe pinga, pode pintar. Senhor, eu sei que tu me sondas, sei também que me conheces.